Depois de apresentado o segundo tema, ele nos encaminha para a cadenza. É interessante que é como se tivesse uma abertura para essa cadenza. O violino faz uns arpejozinhos rapidinhos, assim, e de repente começa um desenho que tem arpejos longos, ascendentes, descendentes, né? Então vou ter esse jogo de direções que não vão me lembrar nem o primeiro nem o segundo tema, e menos também aquele tema de transição entre o primeiro e o segundo. Então é como se fosse uma coisa nova, quase atemática, dando a impressão de uma improvisação. E violino vai então fazer simplesmente direções, claro, virtuosístico, e muito lindo e diferente também, que normalmente uma cadenza clássica, o violino vai fazer um trinado e aí a orquestra vai ouvir o trinado como um sinal para retomar o discurso. Aqui, as direções continuam acontecendo e a orquestra vem por baixo trazendo o material temático desse primeiro movimento. Então, é como se temporalmente a cadenza que não acabou ainda, ela tem mais coisas a dizer e a orquestra já começa a trazer o material que aí eu reconheço, né, de primeiro e segundo tema, e aí se encaminha para o final, para grandes desenvolvimentos. E aqui o tema de transição vai ser bastante importante. Nós vamos finalizar o concerto com esse tema de transição. Segundo movimento, andante, numa tonalidade também ligada a Mi menor, começa em Dó maior e depois evolui para outras tonalidades, sem dúvida, tem maior variedade de harmonias em relação a concertos barrocos ou até clássicos, né? E tem agora uma estrutura ternária, uma primeira parte A, uma parte central B e volta a parte A. A proposta de fruição aqui é a intimidade. O violino não está virtuosístico, eu não estou distante daquele ser que está tocando aquelas coisas tão endiabradas e maravilhosas. Aqui eu posso quase cantar a melodia. Então, parece uma canção de ninar. O compasso é um compasso binário composto, ou seja, cada tempo desse compasso é subdividido em três partes. Então, eu tenho uma suavidade que eu faço
Um, dois, três, um, dois, três, um. Eu tenho um movimento mais contínuo quando eu tenho uma subdivisão binária, ternária, desculpem. A subdivisão binária é o bate e volta, assim. Então ela é mais, entre aspas, dura. Então toda vez que eu tenho essa ideia de a subdivisão ou do compasso ou de um tempo, como é o caso aqui, já de cara eu vou ter uma suavidade, uma coisa que gira. E o violino de verdade vai estar calminho, vai estar numa ideia de timbre lírico, íntimo, familiar, próximo. Tanto que muitos musicólogos acham que tem muita proximidade com uma coleção de obras de Mendelssohn que se chama Canções Sem Palavras. Ou seja, a ideia é que é o piano, no caso dessas Canções Sem Palavras, que está trazendo a melodia, mas na verdade ali é uma voz. Então, essa é a ideia do segundo movimento. Então, a primeira parte, A vai trazer uma belíssima melodia, mais tranquila, contrasta com a parte B central, que está numa outra tonalidade, está em Lá maior, tem um pouquinho mais de energia, mas a entrada é bastante contrastante também, nós vamos ouvir. E depois voltamos para a repetição da parte A. Mas a parte A, que a gente chama de a linha, no seu retorno, vai trazer elementos da parte B. Na parte B, nós vamos ter um acompanhamento de viola e violinos com uma movimentação de notas muito rápidas, de semicolcheias, que vão dar esse caráter mais movimentado, né? Mais enérgico à parte B. E o acompanhamento da melodia na volta da seção A vai manter esse movimento rápido de semicolcheias. Então, é como se a volta da parte A fizesse uma síntese entre a primeira e a segunda partes. Passagem do segundo para o terceiro movimento vai ter então esse momento de transição. Tem um contraste porque já anuncia a tonalidade do terceiro movimento, que é Mi maior, homônima à do primeiro movimento e à do concerto, que é Mi menor. Então, Mi maior tem mais presença em termos de brilho, em termos de assertividade mesmo. Então, essa transição já é Mi maior. E quando começamos o terceiro movimento, nós vamos ouvir um desenho quase de fanfarra, trazido pelos metais, trompetes e trompas. Então, é como se fosse assim, um anúncio. Está chegando o terceiro
movimento com o grande tema que vai marcar todo o desenvolvimento do terceiro movimento. Que aí o violino vai entrar já trazendo essa ideia muito assim iluminada, muito ascendente e ritmicamente também bastante dançante, como se fosse uma coisa de um scherzo, sabe? De uma brincadeira assim. Então vamos ouvir essa transição, o início que tem esse anúncio dos metais e o primeiro tema do terceiro movimento. Como percebemos, esse tema principal é tão personalista que ele não vai rivalizar com ninguém. Ele vai ter um tema derivado, que vamos ouvir a seguir, e imediatamente ele volta, ele vai sofrendo variações. O extremo virtuosismo deste último movimento traz a ideia do primeiro, que já era virtuosístico, mas aqui é um gran finale, que assim a gente termina não acreditando exatamente como o artista romântico desejava que isto fosse factível.